Desde que roubamos a Mega Minhoca em Cruxus 9? Tava pensando naquele giga pica-pau de três cabeças na floresta de Talmar. Ha! E não se esqueça daquele bando maligno de... Ovo! Quanto xilique por esses artefatos antigos? Se fosse uma ave gigante invisível, eu não usaria meus futuros filhos de projeto. Olha só o que aconteceu. De novo. Sabe, esse visual ficou bom. Você pode me zoar se quiser, mas valeu a pena. Oh, o emissor de ondas neurais do Nexus Prime. Ah, e a cereja do bolo? O Omnicon do Nexus Prime. E olha, ele ainda tem todos os contatos. Tá zoando. Ah, e isso? Eu não sei muito bem o que é isso. Ah, isso? É o Enigma da Combinação. O que ele faz? E eu sei lá, é um enigma. Bom, esse enigma vai ser um belo enfeite para minha festa após a assinatura do Tratado de Paz. A assinatura do Tratado de Paz! Transformers Cyberverse, as aventuras de Bumblebee. Os imobilizadores. Compre os seus, dedos de tratado de paz. Vem aqui. Peguem seu Energon aqui, direto da traseira do caminhão. Salvem o Single Horn. Eu sou um Autobot desde o início e nunca imaginei que veria esse dia. Todos vamos conviver juntos! Nos encontramos nesse dia não em um campo de batalha, mas para renovar laços de amizade há muito esquecidos. Esse tratado entre os Autobots e os Decepticons proclama o fim da guerra e inicia uma nova era de paz! Ha ha ha!
temporal ativada. Leve a gente pra aquela bola horrorosa de sucata. Queen, eu acho que tem algo errado. Tem. Não sei bem o que é, mas... Com certeza! Oh, parabéns, Arce. O pouso cheio de emoção, como sempre. Gwen? Saca só, quando eu disse tomara que esperem a gente, não foi bem isso que eu quis dizer. Seja lá o que aconteceu, pegou todo mundo. Eles não parecem estar no modo stand-by. E não estão desativados. Não sei o que há de errado. O quê? Ou quem pode ter feito isso? Está vendo o movimento? Não, nada desse lado. A gente vai ter que separar e vasculhar a área. Eu não vi nada ainda. E você? Nada se movendo. Pera. Estranho. Um pássaro passou voando. Qual será desses pássaros hoje? Eu vou dar uma olhada nessa parada. Tô a caminho. Tava na hora de sair dessa lata de metal. E aí, o que tá rolando aqui, Nightbird? Ah, aí, Afterburner! Por que essa enrolação toda, irmão? Seu cabeçudo rabugento! Repete pra você ver, Bug Bite. Ah, foi mal. Eu quis dizer a cabeça do rabugento inútil. Olha aqui, senhor. Ah. Dirige direito, seu meio miolo. Dirige direito, você. Cuidado por onde anda, Doublecross. Ou corto você no meio. Não fui eu, foi ele! Não foi, não! O Boissal tá de volta! Sai daqui. Enfim em casa. Vamos roubar tudo desse lugar. Sejam bem-vindos a Cybertron. E... quem são vocês? E o que acham que estão fazendo aqui? Um escapou, Bug Bite. Aê! Que arma maneira, hein, princesa? Ah, valeu. Ela é bem maneira mesmo. E eu sei muito bem como usar. Então é bom dizerem o que fizeram com Cybertron. Que tal eu te mostrar? Sound Blaster? Não é tão durona quando tá travada no tempo, não é? Eu fico com isso. Agora que cuidamos disso, vamos detonar esse lugar! Partiu fazer boom!
Quer uma caroninha? Arce, reportar posição. Arce? Cadê você? Arce! Minha amiga, quem fez isso com você vai se arrepender. Eu gosto de usar fogo. Você nunca vai conseguir. Por que ninguém me escuta? As minhas ideias são ótimas. Fica aqui. Eu volto já já. Vamos lá, galera. Eu mando bem nisso. Pode confiar. Ah, isso é ridículo. Quem foi que deu essa ideia? Mas e eu? Nada a ver. Vocês nunca me escutam. É uma ideia péssima. Óbvio essa que não é vai verdade. Funcionar. Vocês têm que me escutar. A gente precisa tacar fogo neles! É! Aí a gente esmaga eles! Eu cansei das suas ideias horríveis, Slug! Por que não me escutam pra variar? Vocês sabem que meu plano é excelente e vai funcionar! É só manipular o campo temporal controlado subatomicamente. É! Foi o que ela disse! A gente esmaga eles do campo! Como é? Sem fogo? Não, seus vermes cabeçudos! Mais uma vez, vocês não entenderam! O meu plano é... Meu plano é que reativem todo mundo nesse planeta. Façam isso agora. Eu prefiro esmagar geral. Ataque Slug! Quem é esse cara? Quem sou eu? Quem sou eu? Eu, Grilla! Grimlock? Você é o rei Grimlock? Então, quer dizer que vocês estão tentando impedir quem travou temporariamente o Cybertron? É isso aí! A gente tá do seu lado, rei! E eu tenho um ótimo plano pra impedi-los, rei! Ah, não liga pra ela, rei! Peraí, por que estão me chamando de rei? Ficaremos juntos frente à catástrofe com coragem e muita animação! Isso me soa estranhamente familiar. Porque você é o rei. Eu? A sua mensagem. Nós recebemos! Então, meus amigos, enviamos nossa mensagem ao futuro. Mesmo enquanto o asteroide se dirija a esse planeta, ficaremos juntos frente à catástrofe com coragem e muita animação. Sua transmissão chegou ao nosso planeta eras atrás. Grimlock, rei dos dinossauros. Todos no nosso mundo decidiram ser como você e os seus amigos. Bom, eu... nem sei o que dizer, galera. Eu vou te mostrar! Eu, Sludge! Eu, Snarl! Eu, Slug! Eu sou oco ao seu dispor! Vocês honraram os meus amigos. Esplêndido! Honramos você também! Mas... Hã? Nosso líder, Braço Curto, assumiu sua forma, Dino. E cadê ele? Braço Curto se foi. Pra sempre! Quando a gangue que imobiliza o tempo destruiu o nosso planeta, Braço Curto não sobreviveu. Viemos aqui nos vingar. E você vai querer vingança também! Eles vão destruir o planeta, Rei Grimlock! Me levem até esses imobilizadores do tempo. Você tá estragando tudo! Eu não tô estragando nada! Você tá estragando! E eu vou estragar você! Mas eu... você vai ver só! Aí, quer apostar em quem ganha? Hein, hein? Eu aposto uma granada de plasma no da esquerda! Tá, tá! Duas granadas de plasma! Você ainda me deve três da última vez! Sai! São eles! Fiquem aqui, eu vou cuidar disso. Fiquem de olho na Arce e não saiam daqui. Oh.
Preciso ajudar, Rei! Rei, disse fica! Slug, não esconder! Coragem e muita animação! Coragem e muita animação! Vai! Consertar, amigos Greenlaw! Ok. Vai arrancar a minha cabeça? Greenlock disse fica! Sound Blaster! Ele tá com arma temporal! Cuidado! Bracinho de jacaré! Achei que tínhamos nos livrado de você! Dinobots, recuar! Estava tudo sob controle, até vocês decidirem se intrometer na minha batalha. E o que o Sound Blaster tá fazendo aqui? E aquela arma temporal dele? Precisamos dar um jeito nisso. Eu tenho um plano perfeito pra... Mas que maneiro! Aí, não toca nas minhas coisas! Você era eu! Você era eu! De algum jeito, viramos parte de uma entidade coletiva. E como isso aconteceu? Sound Blaster reportando. Achamos o grande prêmio, chefe. Ótimo. Lembre-se de deixar um pouco pra mim. Aí, Double Crosser! Eles têm uma dupla feiosa aqui também. Vou te dar uma dupla dor de cabeça! Aí, cabeças de sucata! Parem de ficar encerando seus capôs e levem isso a sério! Peguem tudo! É isso aí! Optimus Prime, Bumblebee, Windblade, Hot Rod. Tem coisas que nunca mudam. A lendária espada Stormfall. Ah, ei.
É você. Acho que o que aconteceu com a gente é resultado direto desse antigo artefato que eu roubei, quer dizer, que descobri na tumba do Nexus Prime. O Enigma da Combinação. Ah, é! O nome já diz tudo! Mas não viramos enigmas! E o que é essa coisa? Posso resolver isso checando meu banco de dados WitchWiki. O Enigma da Combinação é um artefato misterioso de valor incalculável e imenso poder. Por isso aquela galinha estava tão brava. Quem tocar no Enigma da Combinação será despedaçado em várias partes. Não, foi mal. Será mais que a soma de suas partes. Some as partes? Mas e as outras partes? Acho que isso significa que precisamos tentar de novo. Todo mundo encosta aqui. Somos ótimos! Nós somos poderosos! Nós podemos fazer tudo! Eu nunca me senti tão incrível! Vamos fazer isso de novo! Nós fomos combinados em um ser imensamente poderoso. Ah, tá! Nem conseguimos andar! Se aprendêssemos a controlar, seja lá o que for isso. A gente poderia derrotar esse bando de brutamontes. Mas antes, precisamos de um bom e velho treinamento. Vamos tentar de novo. Conseguimos! Estamos andando! Projetei essa pista para testar e melhorar nossa força, agilidade e coordenação. Foi exatamente assim que treinei meu esquadrão dinossauro de elite. É isso aí! Interessante! Precisaremos estar bem treinados para derrotar esses ogros. Vamos começar o treino da combinação Dinobot. É isso aí! Vamos lá! É isso aí! A gente consegue! Ainda conseguimos. É isso aí! Somos terríveis. Você é terrível. Meu cheiro é horrível. Pelo visto, isso não vai dar certo. Mas não vou te decepcionar, Arce. De um jeito ou de outro, vou te tirar dessa. Dinobots, fiquem aqui. Eu vou cuidar de tudo. Beleza. Não, fica aqui, Sludge. Todos vocês não estão prontos. Nós nunca vamos estar. Foi por isso que perdemos o braço curto. Nosso problema é que não funcionamos bem como equipe porque, bom, sejamos sinceros, vocês têm módulos cerebrais minúsculos. Não, a gente consegue! Temos coragem e muita animação! Hã? Não é? Coragem e muita animação! Coragem e muita animação! Coragem e muita animação! Coragem e muita animação! Coragem e muita animação é bom, mas... Coragem e muita animação! Certo, amigos. Vamos tentar uma última vez. E deem o seu melhor. Isso! Boa! Conseguimos! Sem problemas!
E temos uma espada maneira! Isso foi espetacular! Mandaram bem! E vocês viram a espada? Eu queria que fosse maior! Vamos fazer de novo! Meus amigos, aqueles manipuladores do tempo não fazem ideia do que vão enfrentar. Certo, Arce? Peraí, eles vão usar a arma temporal na gente. Vamos acabar igual a ela. Mas eu posso criar um campo quântico impenetrável que existe fora da quarta dimensão para bloquear os disparos temporais. Como eu venho sugerindo em todas as oportunidades. Ah, isso de novo não! A gente só precisa usar aquela espada. Muito! Sup, quer dizer que consegue construir um escudo contra a arma temporal? Precisamente. Precisamos exatamente disso. Tem que construir pra gente. Não posso. Eu preciso de vários suprimentos científicos especializados que não temos. Nesse caso, então vamos roubar umas coisinhas também. Tá. Eu preciso de mais um desses. Ah? Oh! Isso vai completar o projetor protetor de campo quântico. Oh! É incrível! É tão incrível que ninguém consegue levantar ele. Verdade. Mas sei de alguém que consegue. Um escudo incrível! Pra acompanhar nossa espada maneira! Sound Blaster. Bem-vindo de volta. E você tem amigos. Finalmente. Ainda tem essa boca enferrujada, hein, Soundwave? Eu esperei muito tempo por isso. Mandem ver! Tá se sentindo melhor agora? Ainda não, mas vou me sentir ótimo quando eu conseguir minha vingança. Vingança? Pelo quê? Você sabe. Você se lembra. Me lembro que você era irritante, inferior e nada memorável. Ninguém esquece mais de mim. Tem uma dúzia de planetas destruídos com o meu nome neles. O seu vai se juntar a eles em breve. Mas antes, vou tomar a única coisa com a qual você se importa. O quê? Não! Laserbeak, agora você é meu! Você vai pagar por isso. É, claro que vou. Vamos nessa! Então, quem é esse mesmo? É. Quem é ele? Esse bote feioso é a razão pelo Sound Blaster ter voltado para esse lixo de planeta. Antigamente, o Sound Blaster era um Decepticon. Que ondinha meia boca! Sinta a onda! Decepticons! Temos o nosso novo campeão de beatbox! Soundwave! Naquela noite, Sound Blaster deixou o Cybertron. Ele não sabia manter a batida. Eu não ia querer ser você agora. Desde que roubamos essa coisa, eu venho guardando.
Só pra você. Espero que você goste. Eu destruí você. Destruí você. Boa sorte com isso, Sam. É um ressonador, Sam. Todo som que você faz, cada mini micropio, ecoa pra frente e pra trás, se amplificando pra todo o tempo. Logo, vai vibrar até te deixar em pedaços. Soundwave destruído pelo Soundwave. É assim que se faz uma vingança, meus amigos. É! É! Soundwave. Superior. Superior. O que é isso? Pode falar um pouco mais alto? Hã? Pela lataria de Gigatron! Santo! Megatron! O que é aquilo? Você... Você vai devolver esse mundo pra nós ou então... Vamos te obrigar a fazer isso, tá bom? Eu vou pagar pra mim. O quê? Ah! Ataquem por todos os lados. Precisamos travar ele no tempo. Que deselegante. Agora vou mostrar pra você a vingança. Não, eu acho que não. Sucata! Não! Perdemos a arma temporal. Voltem todas as atenções pra ela. Destruam aquela coisa! Nossa primeira batalha! Um de um! Que beleza! Mandamos bem, hein? Há pouco tempo, nem conseguíamos andar sem cair de cara! Aí! O que é isso? Você... Mas você... Poderoso! Melhor que você! Interessante! E esperta! E um doce de robô, além de tudo. Agora que vocês foram grandiosamente derrotados, é hora de restaurarem o Cybertron. Isso aí é com um alto escalão, coleguinha. Você precisa falar com o chefe. O chefe? E quem seria o chefe? Você vai ver. O chefe está vindo. Eu não tô gostando disso. Ah!
Recall. Devíamos ter te contado sobre ele. Hã? Esse é o seu chefe? Chefe, não é bem a descrição certa pra mim. Eu diria que sou mais um empregador duro, porém muito justo, que não espera nada além de empregados dedicados, que sempre farão o seu melhor. O quê? Soundblaster, como líder da equipe, você é o principal responsável por esse insucesso. Você tá demitido! E o resto de vocês estão fritos, ou vão estar, quando eu queimar esse planeta todo. Qual é, chefinho? Não pode se livrar de mim! Quem vai tirar uma melequinha do seu dedão? Silêncio! Vocês são inúteis, cada um de vocês. Agora, vocês. Não sei bem o que é, mas eu gosto do visual de vocês. Vocês serão minha nova equipe. Juntos vamos viajar o universo, atacando planetas indefesos e assistindo-os queimar. Sludge gosta de viajar! Sludge, não ajudar! Embarque na minha nave e prepare-se para a decolagem. Eu vou continuar na minha fúria destruidora de planetas. Não vai haver fúria nenhuma hoje. E não vamos virar a sua equipe. Vocês vão obedecer às ordens ou sofrer as consequências. É você que vai sofrer as consequências. Dinobots, Combinox! Nós não vamos permitir que você destrua a Cybertron! Fofo. Só que não. A gente tem que sair daqui. Esperem por mim! Sniper! Segura! Dinobots, combinar! Ele não vai saber o que o atingiu. Belo braço curto! O Tríptico perdeu? É hora de nos livrarmos dele! Vamos! É! Conseguimos! Olha só pra nós! Vocês vão queimar! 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 Não acredito! Tá bem ali! Supe bem! Eu vi a arma temporal! Dinobots, agora! Ah!
acabei decidindo por retirar a minha oferta de emprego pra investir. Acabar com vocês! Que monstro! E um empregador super abusivo! Vocês foram magníficos! E nós fomos magníficos juntos! Valeu, rei! Agora precisamos devolver as coisas ao normal. Temos que comemorar. E vocês estão todos convidados para minha festa após a assinatura do Tratado de Paz. Festa! Hey, Grimlock. Se tivermos que desimobilizar todos um por um, vai levar uma eternidade. Por sorte, só precisamos desimobilizar um bote. Mandou bem, Swoop. Eu não teria conseguido sem você. Logo, logo vai estar todo mundo correndo de novo com uma enorme explosão temporal. Todos, menos ele, certo? Ele vai ficar exatamente onde está. Manda ver! Bom, que precisamos só de um disparo. Desse dia em diante, que não haja mais guerra entre nós. Só uma longa, duradoura e feliz paz. E esse é o Sludge. Ora, olá pra todo mundo. Então vocês tiveram uma aventura sem mim, é? Eu e nossos novos amigos. Versão brasileira Dubbing Company Campinas. Direção de dublagem Digão Vicente. Com vozes de Ennio Vivona, Wagner Santos, Lina Mendes, Leandro Loureiro e grande elenco.